E aí pessoal da Marnesto, bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. E hoje eu salivo a mais um vídeo. Hoje eu salivo um vídeo em grafose, não sei se você está curte. Eu estou fazendo um top 5 de mês, de dentro do mês. Gosto então, sem fazer no mês que passa de fevereiro, de janeiro, um mês a voz. Vamos ver o que passa. Então, sem fazer de mês de fevereiro, em que você enumera de tipo de 1 de 5, tipo aquele melhor. Você vai falar 5 músicas de, que mais se curte no mês de fevereiro, você checa. Aquele, então, bora para o vídeo. Pessoal, não esqueça sempre que eu falei, eu seguir na Insta, quem quer seguir um telinha Insta, chama lá a seguir, eu segui o link na descrição e fui. Então, pessoal, que primeiro estão aqui na lista, ele é o Atalho, culpa de MCs, só é uma fixe. Pessoal, se ele por acaso não põe som e não põe música e toca essa som, é para o meu YouTube, cheio de cabeça, não tive que cortar som, você checa. Então, eu sei que para quem quer conseguir a música ali, checa agora. Acredita nunca ama acima minha mão. Que tem boca que me beija, acima me beijou. Acima me tocou, chupo te encontrou. Tempo é pouco. E segundo som, é tem bem que eu curto também, é de London, música chama Cruel. Música é uma fixe, quem que eu conto também. Nossa, checa lá. Pisadelo, que até dá pra esquecer. Bitch, farto nhe mil. É mestre, a minha nega mestre, nigga. Yeah, yeah. Nata jobi panha cartel, nata jobi panha papel. Life é bitch que cresce a bit. Terceiro som que tinha é de MC Tranga Fulha, que ele tora o pó. Som leu uma dor também. Curte-se uma página. Acho que todo mundo ia com isso mais, eu sou esse, né? Ele tem o remix de Soraya com o sermão, que é música bem, que é música ela é uma incrível. O remix também fica, claro, fica doido, se uma página. Então, quem aqui ainda é cobil, mas checa lá. Só não queria lembrar também, mas deixa tudo som, link, deixa o link de tudo som na descrição. Quem aqui ainda é cobil, é só deixa na descrição e checa som lá, você checa. Já passou mesmo, nada que muda. Nada o conselho que ninguém quer dar. O Sabintinito. Na quinta song que eu encolho é um som que nunca conheço, nunca ouvi esse. Não só entrar no Facebook, só no Facebook e acha aquele som lá, em curte, não acha fixe. É um de Swag G na Irsmeiro, Ice Buba e eu usei. É um som, não acha fixe, por isso eu disse que eu encolho para morrer. Tipo, acabou de perna, boa, mesmo artista, subiu, mesmo artista que todo mundo ia concho, você checa. Por isso mesmo que ele, na Ir, com Swag G. Ice Boy é uma música fixe, então quem aqui ainda cobil, links na descrição e eu checa lá. Maravilha, não tá combina, mora voz com melodia. Essa cobo parece o de minha vida. Se vou deixar, tristeza tu acaba comigo. E a pessoal, que foi mais um vídeo curto, sim. Gastei muito tempo na Reflexão, gastei muito tempo. Então eu sabe quem é que quer seguir no Instagram. É para seguir, para subscrever, compartilhar com meus amigos e fui! Fica só mais um pouquinho que não deixa findar. Se a hora de não